Atenção, preparar para o pouso. Atenção, pega meu carregador. Pousaremos em breve. Retornem aos seus assentos. Mantenham as poltronas na posição vertical. Travem as mesas e ativem os cintos de segurança. Caso estejam utilizando computadores, por favor, desliguem e guardem seus aparelhos. Dispositivos menores devem ser guardados ou segurados de firmeza. Obrigada. Your attention, please. Need to land your shopping. Please return to your seat. Stand in the upright position. Secure your latch tray tables and fasten your seatbelt. If you have computers, you must turn them off and store them. Smaller devices must be stored or held firmly. Thank you. Você acessa lá. Qual que é o nome dele? Vai ser no nome Wagner Rodrigues. Hã? Wagner Rodrigues. No YouTube. Olha só, depende de chegar no hotel ou lá na aeroporto. Não, pode. Pode acessar hoje mesmo, eu posto. Daí eu vou tentar ficar assistindo toda hora esse vídeo. Pra lembrar do dia que eu participei do vídeo. Não participei, eu vi o vídeo. Foi nada. Paulo, Salvador, a data de hoje, aí você sabe qual é. Olha, é Wagner Rodrigues, o dia de hoje, São Paulo, Salvador. Olha,
estamos próximos ao porto. Depois a gente acessa.